Planos assistencialistas no Brasil é que eles são criados pela União. Então, a União está lá em Brasília e eles fazem planos para a média do Brasil. Então, estabelecem números baseados na média. Então, às vezes, você estabelece lá um recurso a ser repassado e essa média está ou acima, ou muito acima da realidade de uma região, ou muito abaixo de uma outra realidade. Então, o país é um país completamente diverso. E os custos de vida, as realidades econômicas são muito distintas uma das outras. Então, aí é uma primeira distorção de você ter um plano nacional controlado pela União. Esse é o primeiro problema. Então, o segundo problema é que você está distante de quem está recebendo. Então, você estando distante, o teu controle geralmente está errado. Né? Nunca vai estar tá tão bom quanto um controle local, quanto um munícipe controlando um plano local de entrega. Então, você escuta sobre aberrações que aconteceram em todos esses planos assistencialistas, todos esses planos nacionais que são criados, tem distorções de gente que não precisa estar recebendo, gente que deveria estar recebendo, não recebe nada. Então, essa segunda distorção. Aí você tem a terceira distorção, que talvez seja a pior delas todas. É que esses planos, por serem feitos pela União e nesse nesse uh, eu diria que nesse ímpeto político ideológico porque na União não estamos debatendo coisas locais estamos debatendo pautas nacionais causas temas classes ideologias então nesse, nessa dinâmica política esses planos assistencialistas uh, eles nunca vão embora eles ficam para sempre então se perpetuam ao longo do tempo e, às vezes, está então, distorcido. Eles estão entregando distorção de uma maneira distorcida. Então, você imagina, você é um pagador de impostos. O que, que o pagador de impostos quer? O pagador de impostos quer entrega de serviços. Ele quer ver melhoria, ele quer ver resultados. Então, se você vem com um plano assistencialista que não está entregando resultado, e você vê cada vez mais pessoas entrando com plano assistencialista, se você vê mais pessoas passando fome que deveriam estar recebendo e não estão por causa de distorções, exatamente porque é a União que está fazendo o plano assistencialista, então você, como pagador de impostos, fala assim, eu estou pagando pelo quê? Então, esse é que é o meu grande problema, são essas três coisas. É, então, isso que eu vejo que é o problema, é o como. Né? Os planos assistencialistas ideais, eles precisam ser começar e terminar no, no onde existe o problema que é no município e a população local deve cobrar o seu, seu início, o seu meio e seu fim, estabelecer metas, objetivos, para onde está indo. Então isso aqui é importante, tá? Porque aí realmente o pagador de impostos vê resultados e pode até no meio do, do processo ver que não está dando resultado, cancela o plano, como talvez pensar em alguma outra coisa, alguma outra coisa para resolver o problema. É isso que o pagador de impostos quer. Agora, quando você joga para os ideólogos lá para de Brasília, não é isso que eles estão olhando. Plano assistencialista, o que que é? É tornar pessoas dependentes do Estado.